goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Salve, gurizada! Ei, Oliver! Salve, Felipe! Salve, Adriano! Bonzinho! Ô, Adriano, tô no Discord, se tu tiver um tempinho aí, se quiser entrar aí pra prosear, pode entrar. Aí, Oliver, fala em português aí, pô! Traduz aí, mano. Bom dia, salve, Keila! Nada mais justo, né, rapaziada? Quando a gente vai falar com gringo, a gente traduz pros gringos. Agora, se eles querem falar com a gente, eles que traduzam, né, mano? Salve, Alex! Salve, The Wainer! Acho que é The Wainer que fala, né, mano? Foi mal se eu estiver falando errado. Gurizada, hoje nós vamos estar mexendo aí na escorinha. E... ai, deixa eu pegar o celular aqui pra acompanhar o chat. Queria pedir um bagulho pra vocês, por favor. Vamos deixar o likeão aí pra tá dando aquela força. Pegar o celular aqui, mano. Daí a gente já troca a tela aqui, tá? Só um minuto. Deixa eu dar o like aqui com a minha conta também. Não esquece do like. Vê se o volume da música tá bom agora, rapaziada. Deixa eu trocar a tela. Aí, ó. Vou tirar isso aqui. Gurizada, eu tô dando uma arrumadinha. A cor tá meio estranha. Eu tava assim, ó. Foi mal, rapaziada. Hoje eu tô meio arranhando também. Ele precisa de um desse pra console. Tá traduzindo. Aí sim, então. Pra vocês como tá o curso, só que ela tá estranha, daí eu vou arrumar, né? Porque nós deixamos daquele jeito, né? Vocês sabem. Tá assim, ó. Tá meio parecendo uma roda americana, sabe? A cor, mas ela tem um detalhezinho a mais. E... me perdi aqui. Aqui, ela tem esse detalhezinho aqui da curvinha. Tô dando uma ajeitadinha, tá ligado? Manda salve pro Vugo Ivan aqui, ó. Tá top. Aí sim, Lucas, tamo junto. Rapaziada, quem tiver chegando aí e não deixou o like, mano, já capricha no like, hein? Se não tiver like, não dá força pra gente aí, pô. Que isso? Aí ela tem esse detalhe. Eu já tava fazendo aqui, na verdade. Esse detalhezinho. Eu vou... esses dois aqui. Esse aqui também. Que nós tem que... oh, pior que agora fazer isso aqui vai ser ruim. Ah, vai ter que ficar assim, né? Posso fazer isso que vai bugar aqui, ó. Essa linha aqui, ó. Ela tem várias pontos, não pode ter esses vários pontos aqui. É só 4. E se eu fizer isso, vai bugar. Vai bugar mais do que já tá. Tem que botar um doido aí. Isso.
vai virar uma traquina, cara. Pera aí, rapaziada, vou ter que resetar isso aqui, mano. Solve. Tá, merda. Qual Scania que é essa, mano? Scania Streamline, velho. A gente só tá arrumando, a gente já enviou pra teste. Eu tô só arrumando os testes. Arrumando os problemas aqui, velho. Na verdade, isso aqui não é problema, mas eu tô arrumando porque é opinião minha, entendeu? Tá arrumado nisso aqui. Eu mesmo vi esse probleminha, entendeu? Várias, bebê. Nova música do PPA, da hora, hein? Pesado desse jeito. Dá pra eliminar essa. Show. Mano, poderia fazer um caminhão pequeno, tipo 710 pra nós, consoleiros? Mano, não, velho, não podia. Porque, cara, é o seguinte, mano, deixa eu te explicar. A gente faz o que dá, mano. E o que é normalmente o que a gente tem vontade, tá ligado? Aí vamos dizer que tu... Ah, você começa a fazer mod hoje. O que que tu vai fazer? Tu vai fazer o mod que você quer, tá ligado? Você vai começar a fazer mod porque tu quer tal mod. É a mesma coisa que a gente. Eu comecei a fazer mod porque eu quero tal mod. Entendeu? Então eu tô fazendo o Scania porque eu quero ela. E o próximo mod que eu fazer, eu vou fazer porque eu quero. Se eu não curto muito 710, não faz sentido eu fazer ele, entendeu? A não ser que eu ache legal e pá, não sei o que, tá ligado? Às vezes tem alguém que acha legal, alguém que curte e vai lá e faz, tá ligado? É assim que funciona, mano. Acontece com todo mundo, velho. Tá ligado? Entendeu, mano? Desculpa aí se eu fui grosso, mas é isso aí, tá ligado? Assim acho que tá bom, mano. Cadê as parquinhas, velho? Vocês acham que melhorou agora? Capaz, mano. Tranquilo, então, Lucas. A Kombi terá atualização? Ou ela tá na versão... Porque eu queria saber se tem como ampliar... Espaço interno, retirando aquela rampinha que tem dentro. Ô Michael, é que é o seguinte, a Kombi, deixa eu te explicar. A Kombi, ela era com bancos dentro. E eu tirei os bancos, tá ligado? Porque não tem... Eu tinha feito os banquinhos bonitinhos quando eu modelei. Só que não tem o que fazer com os bancos no farm.
Então eu tirei fora, eu acho que até perdi já isso aí. E eu deixei dentro, ficou bem polido mesmo. Porque senão ia aparecer o fundo dela, sabe? Então eu botei ali umas pranchinhas. Pra quê? Pra vocês poderem botar os pallets dentro, tá ligado? Pra ficar limpo. Se ficar com muito detalhezinho, encosto, quando vai botar um pallet, ele já não encaixa direito. Por isso eu deixei bem polido dentro. Aí aquela rampinha, ela só tem aquela rampinha porque a roda fica embaixo, entendeu? Ali tem a roda e a Kombi, o modelo original, onde tem a roda, ele é mais alto, tá ligado? Dentro dela mesmo. Não é simplesmente um cubo, uma caixa. Ela é mais alto ali nas rodas. Por isso que tem aquela rampinha, sabe? Faz um espalhador de calcário. Ô, Emanuel, acabei de explicar o que acontece sobre os mods, velho. Esse cubo na cor azul metálico. Salve, Sebastião Marques. Rapaziada, essas coisas aqui já estão tudo lá no Jeans, pô. Isso aqui é só. Eu boto aqui só pra ver como que tá, mais ou menos, sabe? O 3D. Vocês acharam que ficou bom agora, Alcoa, mano? Antes ela tava assim, ó. Mais arredondada aqui, ó. Tipo, direto. Daí tá ficando parecendo aquelas rodas americanas, sabe? E a Alcoa, ela tem essa borda aqui, ó. Agora eu fiz a borda. Eu curti agora. Eu vou já mandar ela pra lá. Show. A gente vai exportar ela aqui, que ela já tem o. O V dela tá pronto já, mano. Espero que não bugue. A sujeira dela eu já fiz. A gente vai fazer uma técnica tailandesa agora. A gente importa ela aqui. Eu puxei essa aqui de dentro do grupo pra cá. Tá aqui, né? Show. A gente salva isso aqui. Pra não precisar ficar arrumando material e puxando textura, eu faço isso aqui, ó. Eu venho aqui, acho ela aqui. Tá aqui, Alcoa. E essa aqui. Então a gente pega o clipe de stencil. Cuidado com essa barrinha aqui. Vou botar aqui dentro. Material e as sombras. A gente substitui o material e bota a sombra. Tá tudo pronto já. Se quiser até dá pra fazer isso aqui já. Trocar o nome. Aí salva. Fecha. Só abrir. Sim, voltou o upload. Nós estamos corrigindo. E arrumando umas coisas a mais. Vivo de mostrando nesse scanner. Tá muito. Não dá, é muito bem feito, ansioso. Tamo junto, Sebastião. Ó, vamos aproximar agora. Tá aqui. Alcoa antiga e Alcoa nova. Na verdade é a mesma, só deu uma arrumada, tá? Mas, cara, eu gostei, velho. Deixa eu ver a sujeira se vai encaixar. Deu boa. Encaixou. Desgaste? Quase não tem desgaste. Porque já é cromada. Agora o que a gente tem que fazer aqui é só igualar essa aqui. Tipo, aqui pra encaixar tá bom já. Pra encaixar perfeitamente depois lá nas outras rodas, certo? Perfeito. Tá, e daí a gente vem aqui, pega a belga de dentro e joga aqui. Perfeito. Vem aqui, pro X, joga aqui, vem aqui, deleta antigo, deleta ainda não. Acho que é perfeito. Aí, agora deleta antigo, frisa tudo que tem que estar frisado. Aí, a gente copia ela, não, não copia não, vamos duplicar inteiro, só deixa visível, duplica isso aqui, 180. Frisa tudo de volta. E esse aqui é o outro lado, né? O lado esquerdo. Você não tem que fazer o lado direito e esquerdo. Eu vou salvar isso aqui. Opa.
Japonesei isso aqui. Tem uns bagulhinhos pra arrumar aqui. Vai entrar no jogo pra ver como ficou, tá? É... Filmes. MG Filmes. MJ Mocelin Filmes. Tem previsão pra Agronox? Não, mano. Não tem previsão. A gente nem começou em game dele ainda. A gente só fez... Só fizemos as árvores até agora. Agora dá pra ver a borda, bem top. Tamo junto, Alex. Agora sim ficou da hora, né, mano? Quais foram as mudanças mais legais pro 22? Cara, não sou especialista do 22, mas... Eu curti os sons, tá ligado? Sons. As texturas de terra. Dá pra fazer uns bagulho da hora. É porque eu não fiz ainda. Mas dá pra fazer. Eu não mexi nessas coisas, né? Dá pra fazer tudo, dá pra fazer cultura nova, dá pra fazer muita coisa. Essas fábricas abre muita porta, tá? Eu não fiz ainda porque eu não mexi no mapa direito. Aí, tipo, pô, tem gente que o pessoal, sei lá, se estão mexendo aí em off, mas eu não vi ninguém mexendo nessas coisas ainda. Mas eu já tô ligado que dá pra fazer. Tá, essa aqui é a roda de ferro. De ferro. Ei, por que que essa aqui abaixa um pouco, será? Eu já sei. O ferro. Esse aqui é o ferro preta. E aqui tá o cor. Eu vou fazer a... Eu tenho a versão... Essa aqui, ó. Deixa eu explicar pra vocês. Isso aqui é a versão Scania. Isso aqui é só pra PC. E eu tenho a versão Lizard, que vai pra console, daí, entendeu? Ó. Eu vou arrendar essa daqui. E vou pegar a versão Lizard, que tá... Que eu não atualizei ainda. Eu primeiro faço a da Scania PC. Arrumo tudo que tenho que fazer. E depois eu só duplico ela. E só mudo a marca, né? E fica igual. Essa aqui tá antiga ainda. Essa aqui eu não mexi nada. Ó como tá a roda. Não mexi nada nessa. Versão antiga. Tá essa carreta aqui que eu tava testando. Essa aqui é a nossa Alcoa nova. E a antiga. A antiga é essa aqui. Tá vendo como ela tá parecendo uma roda americana? Quer ver? Caminhão americano. Não sei o nome desses caminhões. Olha lá. Aquelas rodas cromadona, tá ligado? Ali, ó, igualzinho, velho, uma roda americana, mano, ó. Tava. O caminhãozão da hora. Agora tá assim, melhorou. Cara, a iluminação do carro é muito rica. Tá, agora o nosso próximo problema... Digamos assim, é isso aqui. Eu fiz um... Aqui tinha umas coisas invisíveis, tipo um cantinho assim que eu não fiz pra economizar 3D. Acontece que ficou invisível. Então, eu peguei e fiz uma tampa aqui, tá ligado? Um bagulho simples, só pra não ficar invisível quando só olha daqui. Só que eu fiz uma bordinha a mais ali, tá ligado? E isso aqui ele sai pra fora da cabine quando a cabine tem suspensão. Tinha que fazer um teste, né, galera? O terreno já é meu? Já. Vira aqui. Eu não sei, velho. Não entendo de FS aqui. Construção. Paisagismo. Por que não aparece o bagulho aqui de paisagismo? Fazer uma pista de testes aqui improvisada. Não, vou girar a câmera.
Usando Blender, eu uso Blender, mano. Riscando, mas bem feito, tamo junto. As carretas não vai ter opção autoload, não, mano. Não tem autoload. Eu não era pra ter subido, não. Aí, ó. Vocês preferem a suspensão só assim na cabine? Ela só vai pra cima e pra baixo. Ou assim e assim. Não atualizou, vou ter que vender as outras. Aqui é a minha pista de teste. Ou seja, a cabine mexe, ó, pros lados daí. Ou só pra cima e pra baixo? Eu não sei, velho. Acho da hora a cabine mexer, mas quando tu tá aqui dentro é chato, tá ligado? Dentro, sei lá, é estranho, tá ligado? Rapaziada, eu tô com essa carreta aqui porque a gente usa essa carreta pra testar aqui na minha Scania e eles ficam reclamando. Não tem que reclamar nesse salário que ela tava. Se você fazia uma, assim, uma viradinha, ela tava uma virada assim. Aí eu já arrumei. Pra cima e pra baixo é melhor, né, mano? Acho que eu vou deixar essa de lateral, ela acaba... Tipo, é realista, tá ligado? Só que acaba sendo chato, mano. Que mexe muito, tá ligado? Tá, então vai ficar essa pra cima e pra baixo. Só que a gente vai ter que fazer um forro. Pra quando ele dar uma erguida, ele não bugar. Tá, então a gente vai abrir aqui. Nosso escolha. Blender.
preciso disso aqui. Que as outras peças. Cadê a grade? Precisa botar a grade aqui também. Isso vai dar um trabalho, cara. Mas a gente tem que fazer, né, cara? Pega tudo isso aqui. Essa técnica aqui é a técnica mais tailandesa que tem, cara. Deixa eu pegar aqui, ó. Piu. Piu. Tchum. E tchum. Se é isso que eu quero. Isso aqui também. Isso. A gente dá um shift D. Ele vai duplicar essas linhas e a gente separa. Top. Eu acho que é essas daqui. Não. Essa. Pô, pior é achar isso aqui, né? Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Acho que é isso. É. Tá, copia. Deleta. Isso aqui vira uma bagunça, tá ligado? Porque eu tenho vários e vários salvos. É essa i3D do Blender, né? A i3D que eu modelei, depois a i3D das texturas. Pra... Voltou. Aí uns par de mods da Giants hoje. E aí, Tenório, salve. Você pensa em fazer em tratores, velho? Tem o nosso MF com a 275, né? Que a gente tem que converter. Beleza, a gente tem várias linhas, mano. A gente só tem que juntar elas agora. Tá? Aquele lado lá já tá espalhado. E a gente junta. Acho que aqui tem que juntar também. Também. Bem, aqui pode dissolver. Tá bagual. Véio. Vai. Grade. Tá vendo que ele fez a linha certinho? Isso que a gente queria. A gente faz isso aqui, ó. Extrude. Pronto. Praticamente é isso, tá ligado? Suaviza pra deixar bonitinho. E a gente tem que ver se tá invisível. Eu acho que não, porque as faces estão assim, mas a gente faz... Outro bagulho aqui. Mais fácil. Aqui tá invisível. Quando tá vermelho, tá invisível. Pro lado de cá tá invisível, pro lado de cá tá visível, tá ligado? Selecionar elas, malha, normal, flip. Show. Agora a gente vai pintar isso aqui de preto. Vamos tirar isso aqui, pintar de preto. Deixa eu fazer um só pra gente ver como ficar aqui. Beleza, preto. Agora, né? Habilita o resto das coisas. Tá tudo colorido que eu deixo tudo colorido pra exportar. Agora, esse bagulho a gente vai ter que diminuir um pouco, porque... Ou não. Não sei, mano. Mano, eu vou exportar assim. Deixa eu só desdobrar ele aqui, porque... Mal dele. Tem que aplicar aqui o modificador. Frisa tudo. Cadê o UV editing dessa porra? Cadê quando buga esses negócios, cara? Fazer uma cúbica mesmo. Aleatório. Aqui a gente vai deixar em color mesmo. Aqui. Porro. Porro. Match.
Eu boto uma cor aleatória para o material não mudar. 3D, área de trabalho, apenas objeto selecionado. Agora a gente vai tirar isso aqui só para tirar e deixar invisível. Importar. Bom dia, Tenório. Eu acho que eu já falei bom dia. É, não tem como deixar a suspensão dela um pouco mais macia? Não, mano. A suspensão já tá bem mexida já. Infelizmente o farm não deixa. Não tem como você melhorar mais que isso, tá ligado? Vou botar aqui reflector. Um aleatório, já que isso aqui não vai aparecer, então a gente não precisa criar uma textura pra ela, entendeu? A gente enche o saco? Enche o saco, mas... Por que que eu vou criar uma textura só pra isso aqui? Agora a gente vai pintar de preto, mano. Aqui é um, que a gente quer plástico mesmo. E 0.0. Top. Pode até fazer isso aqui, ó. Diminuir um cadinho só, tá ligado? Pega isso aqui. Bota aqui em cabine. Cabine embaixo, porque isso aqui não vai mexer. Então ele fica aqui. A gente arruma aqui o Felipe Distance. Sombras. E bota um nome aí. Brisa a escala. Salva. Habilita isso aqui. Vamos fazer uma simulação. Não é aquela coisa perfeita, sabe? Então, um negócio para não ficar invisível. O pior é que aqui vai incomodar, né? Isso aqui é outra coisa, eu acho. Isso aqui, percebi isso ali. Salva. Faz tempo que eu fiz também. Isso aqui a gente pode salvar. E a gente abre o jogo de novo para ver como é. Vamos ver os mods. Deixa eu ver os mods que saiu hoje. Seu nave speed no 12 não é muito chato, mano? Não, velho. Depende, ó, tipo, não deixa aqui toda hora, tá ligado? Eu uso, depende da situação, entende? Tipo, agora aqui eu não tô querendo ver uma peça detalhada. Claro, ah, eu quero ver como que tá bem certinho aqui dentro. Daí eu diminuo, né, tá ligado? Aí eu venho assim, só que o ruim da gente é isso aqui, ó, né? Mas agora eu deixo mais, porque acredito que quero movimentar rápido. Acostumei. Pô, foda que nossa pistinha de improviso desapareceu, né? Eu não salvei.
Ó, quando ele dá aquela erguidinha, pelo menos não fica mais invisível, tá ligado? Pô, não é uma coisa nossa, tá ligado? Até porque é só um segundinho que aparece, pô. GG, ó. Vamos. Como é só um segundinho, não precisava ser um negócio detalhado. Show? Sobre a suspensão da Scania, mano, ela já tá bem... Tem que ter peso pra funcionar melhor, tá ligado? Mas ela já tá bem diferente dentro do jogo, ó. Os molejos aí, mexe. Ela não pegou tração, porque eu vi, ó. Tem muito peso dela, não funciona direito. Tá bem melhorado do que o original do game. Escapamento diretão, acho legal, mano. O problema é fazer. Mas já. Esse som tá legal, só que eu não fiz o som original dela ainda, porque, cara, o programinha lá tá muito bugado, mano. Tá muito bugado. Vocês viram fazendo aí a da Kombi lá? Não, Deus é chique, tá muito bugado. Ó, erguei no eixo, ela vai empinar mais, ó. Essa carreta aqui é muito ruim, cara. Horrível essa carreta. Ela não é pra mim ficar nessa merda. Essa carreta ela empina, tá ligado? Porque olha como ela é baixa, achatada. Deixa eu baixar o eixo. Ó, como ele tá. Falha mais. Toda frente. É porque, tipo, pô, o bicho bateu ali e desce muito, tá ligado? Tá. Eu acho que de probleminhas assim, eu acho que já foi tudo, mano, que tinha pra fazer de, assim, bagulho invisível. Ele não tá invisível. Pra mim tá perfeito, mano. Tá joia. Deixa eu trocar só a tela aqui. Pra mim abrir um negócio ali que tem esses depois de vídeo, cara. Vocês não podem ver, meu amor. Não é que não pode ver, eu não gosto de mostrar. Ah, deixa eu ver só a mensagem aqui que eles me responderam. Só um pouquinho. Eu tinha pedido sobre um problema. Depois eu vou ter que ver isso. Deixa eu trocar a tela. Aqui tá os erros, cara. Esse já foi, esse já foi. Esse aqui talvez não foi ainda, eu tenho que ver. Isso aqui já foi, isso aqui era sobre isso aqui, agora eu já arrumei isso aqui.
Check no shopping. Isso aqui. Isso aqui, isso aqui. É, verifica um caminhão fica na oficina, tá ligado? O que que é isso? É isso, tá ligado? Sabe por que ele faz isso? A resolução disso é o quê? É porque quando ele tá aqui no Giants, ele tá assim, tá ligado? Aí ele encolhe, ele arruma tudo na hora. Fazer o quê? Pelo menos no jogo, não tem culpa. Eu tenho que arrumar, né, cara? Ficou top, só falta o mod hub não deixar vir pros consoles. É, mano, tem que ver, né, cara? Tá difícil. Tá difícil. Ó, o que que eu fiz pra arrumar? Quando você abrir aqui, ele já vai estar assim. Aí ele não faz aquele... Vamos fazer isso aqui, né? Puxa. Fazer o quê? Assim, tá. Só que o problema é que você ficar assim, aqui tem 10 mil. Eles reclamam disso. Ele já tá configurado. Não pode estar configurado com 10 mil. Então a gente vai ter que fazer o quê? Como o preço básico dela é... Pior que isso é complicado. Tem que deixar zero isso aqui. O preço de, dessa aqui. Quando você botar aqui, vai adicionar o quê? 5 mil pra fazer isso aqui. Só que esse é o problema. Pô, quem que compra um caminhão assim? Pagando o quê? Vamos dizer que você vai pagar aqui 140 mil. E bota aqui... E paga 145 mil. Entendeu? Tá. Vamos analisar esse problema. Vamos abrir de novo, pô. Ah, agora sim, né, Alex? Cara, deixa eu ver isso aqui, mano. Copia toda essa configuração aqui. Salva. A gente vai jogar ela onde? Aqui, ó. Copia esse nome. Changes. Bota barra. Finalização.
Será que se eu fizer isso, quando ele abrir, ele vai configurar mais rápido? É isso que eu quero saber. Entendeu? Porque se eu deixo naquele opcional, ele demora uns milissegundos pra configurar. E daí isso que a gente tá falando, pô. Tá ligado? Ó, só porque nem vai abrir, porque bugou. Eu tirei todas as linhas, então a gente tem que reiniciar. Podemos salvar isso aqui. Salve, Firme Paraná, é boas, mano. Bom desse mapa aqui, plano, que carrega rapidinho pra ficar fazendo esses testes, tá ligado? Torcer pra dar certo, cara, que tenha menos um erro. Ou torcer pra nem aparecer, né, cara, igual aconteceu aqui. Beleza. Cara, onde que tem isso aqui, velho, essa linha? Tá, deixa eu passar meu mod aqui, da mod RAM. Eu vou tirar a tela aqui só pra não dar B.O. Aqui não era esse. Tinha um mod meu que tinha. Não é esse. Ah, achei. Ah, eu descobri por que que não tava em. Tava só ao contrário a linha. Até copiei aqui. Aí, deixa eu. Agora já dá. Ele é um modzinho confidencial aqui, né? Aqui, né? Aqui, ó. Essas daqui é o que eu peguei do meu mod lá. Era só o contrário. Esse aqui. Eita, bicho. Achei que era um bagulho assim. Nunca me deu bem fazer eu mesmo. Eu tenho que sempre pegar de algum lugar. Porque senão, sempre é. Agora dá pra testar. Fecha o farm. E abre de novo. E... acho que vai. Vamos torcer pra funcionar, mano. Adams se pronunciou. Ele falou que foi denúncias que fizeram. Aonde que ele falou isso? Eu vi que ele fez live, fez vídeo, mas não vi ele falando nada. Cara, não vai, mano. Ó. Eita. Olha o bug que deu. Não vai dar pra isso aqui, não. Pensando, gurizada. Ai. Eu tava vendo um cara, Rodrigo Iorino, que fez uma 855, transformou em 57. A dança é um fanfarrão. O canal dele. Que eu vou dizer, né, gurizada? Só acho que é patifaria. Daí ele demorar assim pra responder os fãs deles. A galera tá esperando uma resposta, mano. O cara vem, só quer encobrir. Pô, tem que dar uma resposta pros fãs, né, mano?
Será que é porque é muita configuração, cara? Acaba pouco. Cara, configuração pra cacete. Se eu botar no começo, eu acho que não vai adiantar. Se eu copiar isso aqui, ó. Botar aqui, ó. Tá ligado? Às vezes, tipo, pô, prioridade. Acho que não. Acho que não. Acho que não. O loading delay, mano. Loading delay, tá ligado? Vê se tem algum... coisa do jogo. Tem loading delay. Mac. Ah, tem. Maluco otário. Que tipo, mano? É, Adams fala mal dos Magé, mas ele é muito mal feito. Agarro aqui. Ah, gurizada. Não posso falar nada, cara. Acho que foi uma patifaria que aconteceu, né, mano? Não pelo mod dele. Ah, o mod dele? Se foda, mano. O mod é dele. O negócio é bagulho com os fãs, tá ligado? Curizada, esse aqui é um problema desgraçado, cara. Vocês não têm ideia. É um problema gigante. Isso aqui eu não posso deixar esse eixo já posicionado aqui por conta das borrachas. Eu posso. Pera aí, vou fazer um backup, pelo amor de Deus. Só de fazer um backup bastante. Ah, aí. Ô Guilherme, eu botei no título da live exatamente pra ninguém me impedir, mano. Então é só ler aí o título.
especial. Melhor evitar a treta. Que você se ferra na mão dele. Uma treta com ele, maior barraco no canal dele. Pior que, cara, é aquela coisa, mano. Bem. É. Na vida, negócio política. E quem tu ouvir falar mal primeiro, tu vai acreditar, tá ligado? Tu não vai atrás de saber quem tá certo e quem tá errado. Quanto custa? Eu não sei, mano. E quanto custa, pô? Tô ligado, não. Ah, eu entendi porque não atualizou. Eu tinha duas compradas. Opa. Ó. Perfeito, perfeito. Agora, tá vendo que os bagulhos ficam tudo esticados aqui? Porque eles ficaram aqui. Aí o que, que a gente vai ter que fazer? Ctrl Z. Beleza. Agora isso aqui, a gente pega isso aqui, a cor. Bota aqui no, nessas configurações aqui. Copia certinho aqui. Bota aqui. Show. Copia ele daqui e vamos botar em todos. 6x4. 8x2. 8x4, salva. Beleza. Aqui. Peraí, rapaziada. É só tentar identificar o que tem problema. Ah, 4x2. Tinha esse mesmo comando. Pra esse. Aqui. 4x2. A gente queria aparecer assim. Tá show. Agora isso aqui a gente arruma. Dá o reload aqui, porque a gente não quer salvar isso aqui assim. Isso aqui pra arrumar tem que fazer isso. Cadê o... Isso aqui pra arrumar um BOzão. Meu Deus, não faz ideia. Sabia que ia dar isso. Esticar pra caralho. Ah.
Ei, você que montou isso, cara, inteiro é assim, porra. O mod é meu, cara. Ai, galera. Esse negócio do Cardoque é pioca, cara. Pensar nessas horas, tá? Ai, tu pensa. É difícil fazer esses mods. É, mano, é bem difícil. Nada mesmo, tá louco. Isso aqui é muito. Eu ganho, mano. Quando a gente manda pro Mod Hub, a Mod Hub dá uma recompensa pra gente. Em troca. Quase porque eu gosto. Essas horas aqui é de quebrar a cabeça, né, mano? Porque a gente não pode deixar assim cardando. Tentar fazer isso aqui, mano.
Beleza. Agora, e se eu pegar... Essa ponta aqui, ela tá indo lá pra baixo. Só que eu quero que ela olhe pra cá, né? Ih, como ele é uma peça aqui. Diminuita. Aqui, botar ali perfeitamente. É quase esse ponto, só que aqui fica chato. Tá, deixa eu já adiantando esse serviço aqui, a gente vai pegar essa ponta aqui e vai botar aqui. Essa merda aqui. Perfeito. Não é aqui, essa aqui é no outro, desde de trás. Salve o Sebastião. Salva. Ó. Agora você tem que ajeitar esse cano aí. Se encaixar melhor. Ali a gente pode deletar.
deixar assim pra ficar mais fácil, tá, rapaziada? Por mais que seja engraçado. Nossa, bem mais fácil, mano. Aí. Que cachar. Saiu um mod de lavoura que surge simplesmente de uma lavadora. Oxi. É, mano, tem que ter paciência. A cara 124 que é minha pro console, ela é pro console, mas não é minha, é do outro cara. Ele vai tentar colocar no console. Essa atualização é? Dá até medo, tá certo, mano. Jogo bugando. Só o do que eu tinha falado, acho que esse caminhão tem. Cadê? Capacidade. Nossa, o tubo que tem aqui em cima, cara. Tá louco, velho. Esse aqui não é o caminhão Transformers? Não tem dois tubos, não? O cara quer. Eita, ali o bagulho entra ali dentro. Pô, oh, esse aqui não tá bugado não, hein? Vou fazer o caminhão Transformers. Puta merda, olha isso aqui. Que da hora, cara. Transformers é assim, ó. Cacete, cara. Puta merda. Tem decal Transformers aí. Eita. Que da hora. Thank you.
o Transformers. Não, esse caminhão aqui é bem feito, mano. Tá louco? Muito bem feito. Só que isso aqui é de gringo, tá ligado? É gringo. Quem gosta é gringo. Eu acho bonito. Mas não gosto de jogar com ele, não. Agora, isso aqui é top, né, galera? Olha. Ó, coisa mais linda. Aqui ele só vai faltar o outro invertido. Que a gente botou aqui, ó, né? Esse aqui eu acho que é. Olha aí, rapaziada. Tudo perfeito. Vocês querem ver o... Quem diz que não tem suspensão? Ou habilidade? Esse. Olha que engraçado. Salve, Robson. Eita, o cara roubou tudo o caminhão, agora tá... Tá depenado.
deu o nosso esmorro, a gente fez aquela hora. Tem morro não? Tem que fazer uns morros novos. Sebastião. Aí, tudo. Olha, ficou bonitinho, vê tudo trabalhadinho, né? Ó, e outra coisa, 6x4, ele é realmente 6x4. Ó. Vê que as 4 rodas tracionam. Show? Deu boa, né, nessa aula de... Nessa aula de... apresentação. Agora tamo de volta. É, eu também acho, mano. Por isso que eu faço. Por isso que eu gosto de fazer suspensãozinho. Ó, esse nosso problema tá quase pronto, ó. Só o paralama que ainda vem lá. Não vai reclamar dessa empinadinha, né? Por dois. Copiar os valores originais, vou colocar aqui.
Piá é barbudo da gente, né? Reclama. Piá é os barbudos da gente. É, mano. Foda esses barbudos. tá, show de bola. E voa lá. Ele vai ficar bugado porque eu não botei as linhas. Isso aqui bota em todos os outros. Aqui, 6x4. Importante a gente abrir e tá aqui. Beleza. Perfeito, gurizada. Perfeito. Agora a gente tem que... A gente corrigiu o problema. Ah. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui? Beleza. Era o jump a hora que a gente abre, né? Só esse pulinho aqui. Eu acho que a gente vai ter que reiniciar o jogo pra ver como vai ficar agora. Então aí, o próximo problema... Ah, bagulho de motor, mano. Saca esses bagulho de motor, velho. Fica deixando o mod cada vez mais leve, mais fraco. Perfeito, caralho, cai perfeito. Eu não vou reclamar desse pequeno pulinho que ela dá. Vamos garantir que ela vai nascer certinho e vamos arrumar. Oito.
Sinal do play. Quando os parafusos das rodas fica branco, o que devemos fazer? Cara, eu vou te dar um exemplo do parafuso fica branco. Vou te dar um exemplo. O que acontece? Acontece isso aqui, né? E já vou dar um puxão de orelha também. Né? Aqui, né? Esse mod aqui é meu. É meu, agromod. Ou seja, as rodas fui eu que fiz. Por que que ele tá branco? Não quer dizer que tá sem textura. Agora, o mesmo sistema que eu usava, eu botava color nisso aqui, no parafuso. O que que significa o color? Eu posso pintar ele de qualquer cor. Por que que tá branco? Porque aqui tá cromado. E o cromado, ele é branco, só que com um material que faz ele ficar cromado. Então, o parafuso também fica cromado. Porque agora, se tudo que você botar dentro da roda, ele vai pintar também. E daí, essas rodas aqui, por exemplo, da minha Scania, já não são mais assim. Já não tem esse sistema de color nela. Ela é cromada de fábrica, vamos dizer. Ela não dá pra pintar. Antes, também não dava pra pintar no 19. Aí, quando os caras vão lá e convertem, sem minha permissão, aquela coisa porca, eles vão lá e liberam assim, ó. Libera assim. Por quê? Porque são uns merda. Por que que é meu puxão de orelha? Porque provavelmente é um mod meu vazado isso aí. Tá? O único mod meu que é liberado, oficial, é esse caminhão. Essa carreta aqui. E essa plantadeira aqui. Só. O resto é tudo vazado. Que tem por aí. E um espertinho andou convertendo e vazando. Aí fica essa porqueira, entendeu? Ó, essas carretas aqui, as nossas carretas novas. A gente tá fazendo pra esse farm, ó, como elas estão. Top. Eu já mandei pra teste, todos em teste já. Vazaram uma carreta igual essa aqui, só que escrito guerra aqui. E as rodas é uma merda, porque fica essa bosta aí, ó. Essa carreta aqui foi totalmente refeita, suspensão, os molejos, as texturas. Dá pra deixar aqui, botar isso aqui. Dá pra trocar a roda. Dá pra tacar lameia, dá pra tacar rodoar, dá pra tacar arqueamento, dá pra tacar proteção lateral, dá pra tacar foguinho, dá pra mexer nas lanternas, cara. Dá pra fazer de tudo nessa carreta. Agora, as que vazaram, infelizmente é uma merda, né? Aí dá pra pintar, dá pra botar lona colorida, entendeu? Aí o que acontece? Quando o vazado, ele pega, ele tá branco por causa da roda cromada. Se tu vir aqui trocar a cor, ela vai trocar também, olha lá. Por quê? Porque é troca, né? Aí o branco, ele só fica cromado se tiver um material cromado. Então aqui vai ficar branco, porque a calota não tem, o parafuso não tem. Ah, cara, se tiver, sei lá, eu acho... Cara, é assim, pessoal daí. A pessoa pode converter pra uso próprio? Mano, é o seguinte, eu acho que tem que só me pedir, tá ligado? Porque esses mods que é meu, velho, eu tô convertendo e melhorando. Todos. Então não vai faltar mod pra vocês. Só que demora um pouco, mano, porque a gente capricha, velho. A gente não faz qualquer coisa. Aí, ó, o tanto que tá demorando pra gente fazer scanner. Eu acho que se for converter, eu quero converter pra mim jogar. Vai lá no Facebook, lá na página da AgroMods, ou vem no meu privado. Ô, Eric, queria converter a Scania ali, ó, pra 310, pra mim jogar. Posso? Eu vou falar, mano, pode, só que não vai passar pra ninguém. Porque eu tô já convertendo. Entendeu? Agora, daí tem uns lá que vai lá, converte e libera. Libera free aí pra download. Pô, tipo, não que o cara não pode fazer isso. Infelizmente, eu não posso fazer nada contra isso. Mas o que acontece? Pô, mano, é questão de respeito entre a gente, né, mano? Eu faço os mods aí, tento caprichar pra galera jogar. E daí vem um cara e simplesmente quer converter e liberar aí, tá ligado? Pô, desanima, porque a gente bota capricho nisso aqui, ó, pra ficar corrigindo cada probleminha desse, sabe? E deixar o mod mais top. Pô, olha aqui, o que eu tô arrumando? Tô arrumando ela abrir na loja aqui, pra ela não pular, velho. Que isso? Eu arrumando os cardan que ninguém vai ver. Vocês viram ali, eu deixei tudo invisível só pra arrumar o cardanzinho. Ninguém vai ficar olhando pra cardan, mas eu arrumo, porque eu gosto de caprichar. Ó, ainda tô dando um pulinho, ó.
fazer um protetor BR pra console. Ô, Rose, é que nem eu falei no começo da live, mano. Não é assim que se pede mod, eu não vou fazer um mod assim do lado. E a questão das plantadeiras da Stara, o Agrotonho já tem, né? Ele já fez pro 19, então ele daqui a pouco ele converte pro 22. É só esperar um tempo aí que ele converte, pô. É chato também eu pegar, vou lá e faço a mesma plantadeira que ele fez. Claro, se eu fizer uma diferente é uma coisa. Só que ir lá e fazer, tá ligado? Não é que não, é a mesma coisa, não quer dizer que eu não posso fazer isso. Como é que eu posso ir lá e fazer? Só que eu respeito o trabalho dele, entendeu, mano? Eu respeito, eu não vou lá e vou fazer, tá ligado? Mesma coisa a Farm Centro Sul. Farm Centro Sul tem uma scan igualzinha essa aqui, ó. Do console. Eu podia ir lá, essa aqui eu não posso, porque essa aqui eu peguei num site 3D. Por isso que ela é pesada. Eu podia muito bem ir lá e pegar essa scan aqui, modelar uma nova e mandar pra ModHub. Mas eu não vou fazer isso. Por quê? Porque eles têm uma, eles modelaram. Pô, eles tiveram o trabalho de ir lá e modelar do zero o bagulho pra mandar na ModHub. Aí se eu fizer isso, eu vou querer estar passando por cima deles? Não, mano, eu respeito o trabalho dos caras. Por mais que tenha alguma seretinha, mas eu respeito, mano. Rapaziada, eu vou ver se à tarde eu trago mais uma live fazendo isso aqui, porque agora eu tenho que ir ali fazer almoço, comer. Mas a princípio isso aqui já tá god, mano. Pera, eu só vou dar mais uma regulada nesse jumpzinho aqui e daí eu fecho a live. Iniciar o jogo. Sentindo falta dos Constellation. Agora. Eu não sei se piorou ou se melhorou. Eu acho que ela já tá chegando. Agora a gente reverte isso aqui, deixa assim no 8, 7. 7. Testa de novo. Eu vou ter que ver se... Mas o segundo não tem, não sei se dá pra arrumar. E não sei se eles vão implicar, porque isso ali é normal, pô. É porque o jogo, ele joga o caminhão pra frente, sabe? Isso que é estranho. Deixa eu ver. Agora sim, tá bom. Já arrumou agora, só que eu não. Eu, isso aqui tem que ficar tipo menos 5, tá ligado? Deixa eu ver se assim vai rodar. Thank you.
Deve ser porque a Trigger tá no chassi e não na cabine. Então... isso ali é por causa do peso. É porque ele se relaciona ao ponto zero do mod, tá ligado? E o ponto zero é o... é o ponto zero ali da Trigger do meio. Bom agora, mano. É... eu reparei, mano. Como é que você mexe a cabine, cara? Aquele... ah, agora não melhorou. Sabe, raposo? Agora melhorou. Antes acontecia isso aqui, ó. Agora a gente abre assim. A gente não vai implicar mais com isso. Aqui eu já arrumei um pouco, então acho que tá God agora. Esse jump acontece que ele joga, ó, ele vai pra trás, tá ligado? Aí ele joga o pneu pra trás, aí faz o caminhão ir pra frente. É como se fosse uma física, tá ligado? Mesmo, funcionando realmente. E se ele só aparecesse de cima, ele ia ficar aqui só, tá ligado? Mas como ele joga, a animação joga pra trás, ela vai assim, ó, daqui, tá ligado? Se ela fizesse isso aqui, ó, aí ele não ia fazer isso. Só que uma animação rápida, tá ligado? Não era pra acontecer isso. Ó, pode ver que se eu fizer assim, ó, 8x4, essa aqui, é essa roda aqui, ó. Pode ver que ela vai pra lá ligeiro, ó. Ela não sai, ela não fica invisível. Por isso não dá pra ver, ó. Ó. Ela só vai pra trás ligeiro. Esse aqui é um problema, tá? É, corrijo rapidinho isso aí. Eu tinha tirado pra ver se ia melhorar, mas... pega a visão olhando de cima. Mas acho que tá bom assim, mano. Tá joia. Eu só tenho que arrumar esses paralamas aqui, que a gente, segundo a gente, ele fica mexendo muito. Claro que mexe, mas é a merda da física do farm. Fazer o que? Vou tentar melhorar isso aí. Merda. Que eu peguei isso aqui. Ai, então é isso aí, gurizada. A live vai ficando por aqui, mano. Vamos ver se à tarde eu trago mais uma livezinha. Se eu conseguir. Eu tenho que ali fazer almoço. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!